Como é que é, pessoal? Daqui com vocês é Ruben Alves, Boica. Espero que esteja tudo bem com vocês. Estamos aqui para mais um episódio de Watch Dogs, que é o quarto. No episódio passado começámos a perceber muito mais da história. Isto começou a ganhar suspense, começou a ganhar adrenalina. Quando conhecemos o Bad Boy 17, a Clara com o nick de homem. Que é linda, por sinal, apesar daquelas tatuagens todas e dos piercings, mas é muita gira, é muita louca. Por isso, vamos seguir. Mete já o like para não te esqueceres, subscreve se não és subscrito para não te esqueceres, e partilha já com os teus amigos. Mete em pausa e partilha já com os teus amigos no Facebook, no Insta, no TikTok, se isso for uma rede social que der para partilhar, partilha lá, partilha no WhatsApp, partilha com toda a gente, escreve num papel e cola aí nas paredes, pela tua street, e vamos seguir. Find my caller? I'm tired of this cat and mouse. I got your mouse. This call was made from an apartment in the loop. Finally. Just be careful, Aiden. The way he bounced his signal around, I think he wants you to find him. Well, I certainly don't want to disappoint him. Bem, let's go. Eu tinha para aqui a minha moto, não tinha? Olha, a minha moto desapareceu. Isto é o pior deste jogo. Que a gente tínhamos uma grande moto e agora somos obrigados a andar com este carrinho. Vamos lá. Oh, não é aqui. Peço imensa desculpa. É aqui. Visita o teu esconderijo. Sim, isso a gente já sabe. Era fazer o quê? Era a campanha, né? Então vamos fazer a campanha, vamos seguir. Queres ver que isto não anda nada? Aí está ela. Pronto, tinha que ser. O Baika já armar a cegada. Aí está ela. Ganda bote. Não viram ali ganda carrão? Sai-me da frente. Aí está ela, puxado drift. É, temos aqui um contrato, mas a gente quer é fazer a campanha. É para ali. Pronto. Só espero é que a gente não tenha que sair à pressa. Tem que comprar a key light. É bom que tenha escuridade, Aiden. Tem cuidado, morder o isco nem sempre é bom.
E agora, como é que isto se faz? Temos que ir para a câmara. Ah, ok. Estou a entender. A gente tem que chegar aí. Supostamente aquilo já está desbloqueado, já podemos vir aqui, né? Ah, pera, são duas. Ok. Então onde é que anda a outra? Então uma está ali, provavelmente a outra estará cá de baixo. Será? Vamos ver se é para ali. Muito provavelmente poderá estar até aqui dentro, não? Calma, não, a gente não quer perder a missão. Upa, upa. Olha aqui uma peça bacana. Só tão soba. Burro, não era isso, é isto. Isto é que tem que descer. É ela, mas a gente deu aquela volta toda quando era só subir aqui as escadas. Supostamente está aberto. Queres ver que é para aqui? Aqui não é nada. Fecha-se. Ok. Ou seja, o spot tem de ser aqui. Só que não tem nada.
O que é poeta estranho? Que dá um protetor. What the fuck? Muito provavelmente está debaixo dos meus olhos. Só como é que um gajo sobe para ali? Stress é todo esse. Ah, pera. Não tem uma câmera lá de cima? Mas isto não faz zoom, faz. Espera. Esta gente dali de cima. Onde é que é a câmara? A gente ainda vai chamar a atenção, está ali. É para ir muito burro. Aquela câmera não dá. Ups. Vulnerabilidade detectada. Oh shit. Vais perder aqui muito tempo, aí vais, vais. Aqui está a dar muita cana. Não sei, digo eu. Então a gente só tem que seguir isto. Provavelmente isto vem por aqui baixo.
Eu já vi ali aquele. Mas agora como é que um gajo sobe para lá? O problema é esse. É que muito provavelmente aquela plataforma elevatória leva-me a algum lado. Isto tem que estar aqui para alguma razão, certo? Então, levanta lá o cu daqui. Pois, mas a cena é que não me aparece nada. Fornece acesso a uma rede interna. Esperem lá. Esta zona aqui. Pois é. Eu não terei que ligar aqui isto. Só que se eu for lá, eu vou perder a missão. Está um de dois ligados.
Bo-Katan. Eu sei que está aqui outro. Será que é aquela porta? Só que a porta não abre. Oh. Eu muito provavelmente terei que passear entre câmaras. Ou não? O problema é que aquilo diz ativar. Então, às vezes as coisas são tão óbvias e um gajo não as vê. Só que diz caixas CTOS ativadas. Um de dois. Kelly. Por amor de Deus. Coisas tão à frente do teu focinho e não vês. Por amor de Deus. Fogo. Ok, então isto agora é assim. É assim. Ok, então o mais importante agora é isto, né?
Tá bom assim. Tá aqui passando, tá. Yes, I understand it. Ok, e agora vamos fazer assim. Ah, isto vem dali, supostamente, né? É tentar várias hipóteses. Aceda à rede, investiga o apartamento. Eu também sofri. Eles vão chegar. É melhor fugir. Looks like there's a new target for all you hitters out there. Drop what you're doing and get on it. God. We're here. You need help? Now!
É, caraças, que este carro. Sorry. Take him out. Force him off the road. Oh, não me mates. Dei-te autorização. Sacode, meu bruxo. Porra, que estes gajos são chatos para caraças, mano. Ganda fuga. Let's talk. Chega, ganda fuga do fogareiro, manos. Que fuga épica. Porra. Ah, estava na altura de trocar de carro, não? Então, mano. Vamos trocar de carro, não vai eles aparecerem outra vez. Porra, estas fugas estão muito mais intensas do que no GTA. Sacode. No GTA é muito mais fácil fugir à polícia. Mas também dá outra piada assim ao jogo, né? Com sorry, se não fosse isto, se fosse sempre fácil fugir, não tinha tanta piada.
jogo está muito louco. Aconselho vivamente a quem gostar deste tipo de jogos. Uma a adquirir. A gente vai mesmo de bot. Como é que é, bêbado? E tu estás tão bêbado. Você quer ser champanhe? Why am I here, Damien? You're always so grim, Aiden. My God, don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work. I'm here to help you. We both want the same things. Answers. Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlot. The Merlot? Mm-hmm. The Merlot was your fuck-up. Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you had just stood by me. 6-year-old girl. My niece died because you went too far. Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line, he made the Batman angry. What about me? What about you? You're not the only one suffering. They made me a cripple. They took everything from me. Don't you see? That's what binds us together. You got nothing I need. There was another hacker. Pois, isso a gente percebeu. There was a second hacker. Pois? Pois, a gente tem a Clara. É a Clara Lille. Vieste para aí todo armado em pau no cu. Bem feita. Eu sempre olhava para Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. But I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. But now he's creeping back in. I need to know what he's got on the Merlot. Sim, mas o meu carro ficou onde? Epa! Eu só queria que era ali aquele ecrã, ficava muito louco ali, como outra coisa qualquer. E agora aqui carros parados, é para esquecer. Olha, este faz vlogs. Empresta aí. Vai lá fazer vlogs. Eu sou youtuber. Sou youtuber e roubei do carro. São coisas que acontecem, Kazuki. Aí a grande viagem. Bem, já sabemos
que o Damien, ou Damien, Damien, era um amigo dele e que era aquele que estava lá no, juntamente com o assalto, que depois do assalto se sucedeu a morte da nossa sobrinha, porque foi uma maneira de... Ah, já me esqueci que isto tinha polícia, bem. Foi uma maneira de eles nos atingirem a nós. E o Damien, como ele não tinha sobrinhas, pelos vistos, nem ninguém assim muito importante para ele, a maneira que arranjaram para o atingir foi deixá-lo coxo. Partiram-lhe a rótula do joelho, muito provavelmente. E ele agora tem que andar sempre com aquela armação. Com licença, vocês são muito fraquinhos. Pois é, e como a gente já sabia, a gente viu logo no início do jogo, havia um segundo hacker. Foi o hacker que os descobriu a eles. Mas se o Damien era assim tão bom, como é que eles foram apanhados? Se ele fosse assim tão bom, podia haver até mais 3 ou 4 hackers, que ele sozinho dava conta do recado. Enfim, são sempre perguntas que a gente não vai obter respostas agora. Lá mais para a frente. No meio destas questões que eu estou a meter, qualquer um de vocês chega lá muito rápido. Também vais ficar aí a brincar, ok? Que é para andar, amigo. Com licença. E aí, ele era tão novo. E ele está mais velho. Do you know who keeps leaving the flowers? No. But that girl has a lot of friends. Had. Bebam água, amigos. This is about letting go. I know. We've all suffered a horrible nightmare, but you have to stop trying to fix it. I'm not trying to fix anything. Aiden, I know what you're doing. I know you're chasing after the people that did this. Yes, bring a deal. You put us all in danger again. You are not in danger, because I protect you. Do you hear yourself? Aiden, why can't you stop? Because... Ele sente-se na obrigação de... I need to know. Oh, yes. You are my brother. Ele sente-se culpado. And I love you. But Jackson is my world and I will keep you away in a second before I let him get hurt. Promise me you will stop. You can't save Lena. I killed her. Ao fim e ao cabo foi... You didn't. I don't blame you. But promise me you will stop. We need this. As a family. Uma promessa que não foi cumprida, pelos vistos.
Mas nós tomamos as dores do Aiden Pierce. Maybe she's right. Lena's dead. I can't change that. How do I just walk away? Eu não me afastava, mas. You've got a problem. Survivor from the stadium. That guy talks, he'll ID you. Survivor? How did that happen? I'm guessing he didn't die. Now, relax, I got a plan. Meet me at Gorman Heights on the rooftop. Ah, já faltava só este também agora para dar com a língua nos dentes. Quero um carro. Prestem um carro. Empresta só o carro. É rápido. Olha aí. Está a começar a aquecer. E bem. Estava tão paradinho ao início. Era só piscar os olhinhos que isto ia começar a bombar à grande. Eu falei no primeiro episódio, acho que não tinha chegado a 15%. Nem tão pouco. Nem tão longe. Deve ter feito para aí 2 ou 3% do jogo. Se calhar nem isso. Porque eu isto nunca fiz. Aquela parte em que ele sai de casa da irmã e vai atrás dele na perseguição, essa parte eu fiz. Isso é o início. Mas tirando isso, não fiz mais nada. E muitos devem se perguntar, ah, então se não jogaste coisa, se mal jogaste, a senhora não jogavas há muito tempo, porque é que apareceu lá continuar? Porque isto estava gravado na cloud, nada mais nada menos. Então, eu estou a carregar para desligar. Não é o homem da pizza. Where is he? Jordy can be a pain to work with. He's the devil I know. Things were different. I might be hunting him down. Or vice versa. But if he says we got a problem, I need to take it as a massive understatement. Can't let the survivor ID me. Everything's gonna spiral out of control. Passa da teu amigo se tu conheces bem. Damn, buddy. Sorry. Oh yes. Não gostava, amigos, também eu. Era um belo de um fascínio. Eu não parava de vir aqui, saca a guita. Isto tem que haver uma maneira de... O bike é que ainda não apanhou a cena. Se isto ainda fosse um Uncharted. Se fosse um Uncharted, a gente punha-se a atrapar as cenas. Ao fim e ao cabo, ele também trepa aqui, mas...
Calma, amor, nem eu. Deixa-me 10 guitos e já faço a precisar. Está cada vez mais complicado. Como é que um gajo chega lá? Lá longe. Ah, lá longe. Já vinha espalhar outra vez, aqui não é nada. Quer ver que é aqui para baixo? Não, mas aquilo mostra-me ali em cima. Pois aqui não abre. Era bom demais para ser a verdade absoluta. Pois. Então, mas estás a ver se roubas ela ou se a comes? Ai, meus amigos, isto está cada vez mais complicado. O cérebro do bike não aguenta tanto. Aí, saindo da frente, mais das cadeiras. O bike vai dar a volta ao quarteirão. Bora. Aiden Pierce sobe com ela. Sacode, olha. Será que é por aqui? Ah, era bom demais. Mas calma. Ah, vou dar à rua. Ah, pá, para casa, amigo. Então não curtiste? FBI, encosta, se não roubo o relógio. Gostava de saber como é que os bacanos fazem as coisas. Então. Jesus! Não falas no meu filho. Fogo.
Ele mandou-me de carro para aqui. Certo. Certo. Tem que haver aqui alguma coisa que me indique o que fazer. Não me digas que era assim tão fácil. Ei, tu vês. Podem se rir à vontade, façam o que vocês quiserem, deem mortais piruetas encarapados para a esquerda, para a direita. Vandem mil metros a fazer o pino. E riam-se. E bebam água. I guess they want to have a good look at the pizza guy before they open it all the way. All right, fine. Sure. So about this problem. And that's why I brought the bolt cutters. He opens the door this much, there's a chain right there. I slip him in and snip, and guess what? It's not the pizza guy. Jordy, the problem, let's deal with it. We are dealing with it. We're in the midst of solutions here, Pierce. You don't appreciate what I do for you. You don't realize how much I take care of you, do you? Really? Yeah. Well, do me a favor, let's get on with it. How much time do we have? Not as much as we need. Oh, you remember the stiff from the stadium? He's not so stiff anymore. The cops got him in Chicago lockup, and oh, he's about to walk into an interrogation and point a finger right at you. How did that happen? Kick me when I'm down. Look at the view. See there? Call went out this morning. Somebody's paying buku bucks to grab this clown and make him talk. And one of those guys is running the assignment. Well, it seems like me and him need to have a little chat. Yeah, but this time, don't do that empty gun thing. Poor Maurice pissed himself after your last show. Don't worry about my methods. You know how to use that thing? Just get your ass down there, I got you covered. And don't kill the boss this time. You kinda need him. You think? Achas que sim, a gente não precisa de chefes nenhuns. Espera aí. Temos que passar para o outro lado, né? Isto é Rio. You think you're the only one who wants this quick? How should I know what you want? Not big on empathy, are you? Not particularly. What's up with this fixer contract? What are they looking for? You? Somebody wants the vigilante big time. They're about to fake a prisoner transfer to bust out the one witness who can ID you. I've never seen them gather up this kind of manpower, though. You know, I'll try and stop them. Listen, the witness knows my face. The fixers reach him. If my name gets out there, they'll come after my family. The F word. You're too sentimental, Pierce. That's a weakness. Somebody's gonna play that against you someday. I'll cover you where I can, but I can't see everybody. All right, let's do this. Será que vai ser assim tão fácil? Heads up, got one incoming, you see him? Não, porque eles estão lá em baixo, mano. És tão burro. És tão burro.
out. You got a fan. Oh, I know that guy. Always forget his name. Hey. Estava tudo a correr tão bem, tudo. Pronto, mas agora a gente já sabe como é que é. Para. Agora não me matam. O stress é que pronto, Fê. Heads up, got one incoming, you see him? Opa, só me deu a entrada. Hold on. Stop. Who's assigned the prison job? What? Man, I don't know what you're talking about. Lance Brenner. As a family. What are you doing? I'm asking you how your family is. Looks like you got two lives going at once. Family man. Now the kids are gonna be in college soon. It's pricey for a union rep. Mm-hmm. And there's also the second life. Ghost accounts with a lot of money in them. Hey. Do you know that your name is tied to a whole bunch of cold cases? I bet the cops would love a chat. Okay, hold on. You want a piece of the cash? I can cut you in. Wasting my time. All right. Fuck. Prison job. It's Angelo Tucci. He's running a convoy. It's too late. You'll never find him. Who says I want him? Bet he's got a family in town. Why do you want his family? The fuck is wrong with you? Porque ele também não criou ele, criou a família. Wake up.
up, Pierce. More fixtures incoming. How bad? Remember Kinderhook? Shit. Anda lá, sobe, mas é isso, marreco. Empresta. Deixa passar. Só como o carro também está aqui, está a patinar. Eu não vejo nada à frente, oh mano. Vamos da frente. Anda. Damn, stupid shit got away. Hey, you never called me back. Did you find the guy we traced? Yeah, some bad history there. Listen, I need to find someone else. This time I have a name, Helena Tucci. She's related to a guy I'm after. Does she live in Chicago? Yeah, I need a location right now. Got her. Wow, she's got a serious digital footprint. Okay, this morning she posted about a meeting today outside the Willis Tower. All right, I'll call you when I'm there. May need more help. Bem, meus amigos, vamos gravar, fazemos o resto no próximo episódio. Está a ficar muito interessante. Mas quando o Beca diz muito interessante é porque é mesmo muito interessante. Andamos a descobrir tudo aos poucos.
É bom carro. Andamos a descobrir tudo aos poucos, mas não tudo depressa demais. E agora está a aparecer tudo. É o Damien. E já perdi foi a maior parte dos nomes. É o Damien. É o outro que a gente baleou e que se chegou-se lá do nome do outro que a gente muito dificilmente o iria encontrar, mas ele tem família, certo? A gente não o encontra, mas ele tem família. E depois o outro perguntou-nos porque é que a gente queria a família dele. Pelo mesmo motivo que ele queria a nossa família, né? Olha aí, amor, sai lá da frente. Espera-se o Mitsubishi. Bem, meus amigos, daqui com vocês foi Ruben Alves, Boica. Espero que tenham gostado deste episódio, do quarto episódio. Foi um prazer ter-vos comigo. Já sabem, quem não subscreveu, que subscreva. Quem não pôs o gosto, que ponha agora. Aquele abraço. Daqui com vocês foi Ruben Alves, Boica. Até à próxima e fui! Obrigado!